Hóspede Residência Stays, bem-vindo à Vila Velha, à Praia da Costa e à nossa unidade aqui no edifício Veleiros. A localização para você, querido hóspede da Residência Stays, é sensacional, é simplesmente o melhor ponto da Praia da Costa. Aqui à noite vai ter as barraquinhas, um lanche, espetinho, você vai poder aproveitar bastante a sua estadia aqui, ó. Esse aqui é o edifício Veleiros, logo um lugar maravilhoso, um excelente ponto aqui, um dos melhores pontos da cidade. Está aqui, ó, nosso edifício Veleiros. O apartamento ele fica aqui no 6º andar. Recomendação: depois de você curtir bastante seu dia ali na praia, a entrada exclusiva para banhista é aqui, tá? Então senta no ladinho, não pode acessar pela entrada social sob hipótese alguma. Então você vai receber também todas as orientações, o horário de check-in, check-out, vai ter uma pessoa para te receber aqui, você vai receber as chaves e o controle da garagem e a senha da fechadura. Para você acessar a vaga de garagem, aqui é Antônio Gil Veloso, você vai entrar aqui à sua esquerda na farmácia CBN, aqui é o edifício Veleiros, tá? Você vai receber aqui o seu controle. Então passando aqui a sorveteria, tem logo um barzinho em frente também, edifício Sereia. O acesso à vaga de garagem é aqui na lateral. Entrando você pode estacionar onde estiver solto, a vaga é rotativa, onde estiver livre, tá? Tem uma vaga disponível, mas ela é rotativa. Depois que fechar essa porta, que fica para a rua, aí sim que você pode abrir essa aqui, tá? Aí aqui é o nosso hall de entrada. Não tem porteiro. Não se preocupe, porque a porta ela vai fechar automaticamente, conforme você pode estar observando aí. Veio da praia, então acesso exclusivo ao apartamento pelo elevador de serviço, tá bom? O elevador social fica aqui na frente, quando você chegar seco. Para você sair, acessar a praia, que é logo aqui na frente, apertou o botãozinho aqui, saiu dessa porta, botãozinho branquinho aqui, ó. Pronto. Só aproveitar a sua estadia na cidade mais linda do país, hein? Vila Velha e a Praia da Costa.